Fala bateras, beleza? Bruno aqui, sejam muito bem-vindos a mais uma super aula de batera, onde iremos aprender um trecho da música Eu Sou Teu, Gabriela Rocha. Por que que é apenas um trecho? Eu quero aprender a música inteira, eu quero aprender as viradas, muito top, Bruno. Se você quiser aprender a música inteira, apenas nas aulas online, link aqui na descrição. Beleza? Mas primeiro assiste essa aula para você ver o meu método de ensino. Se você curtir, depois clica ali no link, que ali vai te jogar para um outro vídeo aqui do YouTube mesmo, que eu mostro como que funcionam as aulas, todas as aulas que tem e tal, tal, tal. Beleza? Então bora para essa super aula de batera, né? Onde eu vou te mostrar como que é o meu método de ensino, que é através de contagens. Eu ensino através do E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Em específico desse ritmo que você vai aprender, a contagem vai até o E4. E1, E2, E3, E4. Aí, é assim, ó. Eu falo para você, bata no chimbal ou hi-hat, né? Que é esse aqui. Em toda essa contagem, ó. E1, E2, E3, E4. Beleza? E1, E2, E3, E4. Aí, a gente vai diversificar entre fantasmas e acentuadas. A fantasma, ela é um pouquinho mais fraca e a acentuada é um pouquinho mais forte, né? Tô mostrando grotescamente aqui para vocês entenderem. E1. O E vai ficar as fantasmas, todos os E's. E a contagem numérica, tudo acentuada. E1, E2, E3, E4. Beleza? Aí você vai abrir o chimbal para dar esse efeito aqui, ó. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. Beleza? A caixa vai ser na contagem 2 e 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O bumbo vai ser na contagem 1 e no 3E. 1, 2, 3. 3 e 4, 1 e 2 e 3 e 4, 1 e 2 e 3 e 4. Quando você junta tudo isso, dá o ritmo do refrão. E 1 e 2 e 3 e 4, 1 e 2 e 3 e 4, 1 e 2 e 3 e 4. E agora eu vou te mostrar como eu coloquei na música, roda aí.